malta agora. Atenção, estamos perdendo o objetivo Baker. Jemand Munition übrig! Soldados. E acabou. Nossas linhas foram aniquiladas, mas nossa determinação se mantém firme. Nossas forças restantes devem assumir novas posições nas montanhas. Lá nós iremos aguardar. E lá
Nós iremos esmagar o inimigo. Fomos expulsos de Narvik e isso nos custou caro. O inimigo está em nosso encalço. Não podemos perder mais terreno. Nesta montanha será a chance de recuperarmos nossa honra. Não a desperdicem. Caralho, com essa bomba, mano. Arriscado, mas vamos fazer. Tomem o controle dos objetivos do inimigo. Eles estão controlando a batalha. Vamos
Ah, é o mongolão. Bom trabalho. Objetivo Baker tomado. E minha granada foi pra onde? Pro limbo? O objetivo Dog é nosso agora. Oxi. Pelas costas. Ai, ai, eu tava segurando esses caras descendo. Objetivo Baker foi perdido. Meu Deus, pra que eu nasci em cima desse mongoloide, cara? Alô? Sanitäter? Ich sterbe! Ah! Sanitäter! Alles klar. Wir müssen das Ziel dort erobern. Alles klar. Wir müssen das Ziel dann erobern. Sound.
Beleza. Schön, erober das Ziel dort. Wir müssen das Ziel dort erobern. Pelo menos um foi na minha granadinha. Perdemos o objetivo, Charlie. Pelo amor de Deus, mano. Vira essa eco aí, porra. Tá, tem 30 ainda nesse bobão. Bobão. Vamos, objetivo easy. Bom trabalho. Vamos, Alideta! Thank you.
Beleza, pedra. Damn, Gunner, thanks for fucking jumping on me. Beleza, pedra. Beleza. Ô, jogo bugado, mano. O cara não passa por cima de uma pedra, cara. Caralho, mano, que time ruim, cara. Vá pro inferno, velho. Pelo amor de Deus, o cara tá dentro do nosso spawn, velho. Metade do caminho. Nós estamos perdendo essa. Tá de sacanagem. Bom trabalho. Objetivo Able tomado. Mano, o que vocês estão fazendo da vida, velho? Bom trabalho. Objetivo 2 é nosso. Nossa! A uma virá Seedot! Beleza. O cara level 2 consegue me ganhar no Hipfire. Ok. Blut, helft-me, verdammt nochmal! Bin getroffen! Brauche Sanitäter! Caralho, os caras estão ganhando a porra da alfa em vez de pegar a porra da bandeira do spawn, mano, que a gente nasce. Alerta! Perdemos o objetivo Able. Cara de Stem, level 6. O cara tem a precisão assim, laser. Uma das armas piores que tem pra longe. Opa, tá descendo a galerinha aqui pra Delta. Filha da puta que esse cara me taca, mano. Atenção, estamos perdendo o objetivo 9.
filho da puta lá do canto da esquerda me fudeu, mano, me atirando. Demorei muito pro combate. Bom trabalho. Tomamos o objetivo Baker. Mano, tem que ser muito retardado pra jogar de sniper no close range. What the fuck? This fucking left of us. Dude, what the fuck? This fucking gun won't zoom in. Mano, os caras muito sem noção do que tá acontecendo em volta. Olha isso. Que spawn de merda, hein? Ainda matei o cara que matou o colega. Spawn on me, we'll go take Bravo again. Atenção, o objetivo Easy foi perdido. Get up on this perch up here and we'll... Holy shit. They're coming. Come back some. Ah, über das Ziel darf nicht rennen. What the fuck, man? These fuck. How do they get the up on us like that? Achtung, verteidigt das Ziel dort. Fucking faggots. Oh, bull fucking shit. Quero ser tão deixado pelo jeito de um dos caras da Delta, mano. Can you spot them real quick? Caralho, mano. Meu Deus do céu, o cara level 7 fazer isso é brincadeira, velho. Jogar de médico, esses explosivos não estão adiantando de porra nenhuma. Quatro de dano no cara, velho. Meu Deus. Esforcem-se mais. Estamos perdendo o objetivo Dog. Vorwärts, Soldaten. Verteidigt das Ziel dort.
auf diese Koordinaten, Soldat. Erbitten einen V1-Luftschlag. Erobert das Ziel dort, macht schon! No cu, hein, Camper? Lutaram com bravura. Vocês sofreram dificuldades inimagináveis, mas não foi o suficiente. Nós iremos entregar o território ao inimigo e nos render. Os sacrifícios que vocês fizeram não serão esquecidos. O avanço alemão parou e agora eles cavaram trincheiras em volta de Tobruk, sitiando nosso único porto de suprimentos restante. Devemos libertá-lo e faremos isso atacando através do passo de Alfaia. Antes do nosso avanço, os paraquedistas irão pousar e destruir a artilharia inimiga. Boa sorte. É, mano, a chuva não para, não.